E tem UFG na cidade? É claro que tem! Confira agora mais uma ação de extensão e cultura da Universidade Federal de Goiás. UFG na cidade de hoje, novamente aqui no Centro Cultural da UFG, para falar, lógico, sobre projetos culturais. Aqui, Luciana Caetano, que apresentou o espetáculo Concreto aqui nesse espaço. E vai contar pra gente um pouco sobre esse projeto. Tudo bem, Luciana? Tudo bem. Fala aí pra gente, o que é esse espetáculo Concreto e como que surgiu a inspiração para esse espetáculo? Concreto é um espetáculo de dança contemporânea junto com o break. A gente fez essa mistura, fiz a concepção e a coreografia é conjunta. E a inspiração foi uma obra do lado da minha casa, de um prédio de 40 andares. Poeira, pedreira, aquela grande coisa. Eu era vigiada 24 horas por dia pelos pedreiros. Pensei, concreto. Eles treinam no concreto. Ele é uma dança de rua. A dança contemporânea se baseia no cotidiano. E aí eu falei, concreto, né, gente? Essa ideia, essa proposta do Luciano Caetano, que foi com o Concreto, foi para juntar mesmo. Eu sou dançarino de breakdance. Aí para mim partir pro contemporâneo foi meio que deu um gelo assim, foi, pô, eu não sou bom nisso, Caetano, não sei fazer. Aí ela falou: "Não, é tranquilo, cada um na sua área. A gente vai fazer, as pessoas sabem que você é b-boy, mas você faz o seu e eu vou fazer o meu, a gente junta tudo para ter um espetáculo diferente." Minha relação com o Centro Cultural, com esse lugar, que nem tinha esse nome na época, era o Galpão, no CAIC, né? Uhum. É desde 94, quando a Quasa veio para cá. Então a gente veio para cá, ocupou esse espaço. E aí a universidade veio e tomou gosto pela coisa, viu que dá certo, que bom. Né? Que bom que chegou nessa estrutura, teve várias reformas. É muito importante porque abriga as companhias, principalmente da cidade. Uhum. Que aí esse edital de ocupação foi muito importante para a gente, porque é muito difícil você precisar sempre da lei, o recurso, para poder pagar o aluguel do teatro, que é sempre caro. Então isso foi, eu achei uma maravilha. Break e o público do contemporâneo são públicos distintos, e você acredita que esse tipo de espetáculo acaba aproximando e de certa forma fortalecendo aí a cena cultural? Sim, claro, porque no começo tinha um preconceito assim, era rachado, ah, esse povo é maloqueiro. Hoje não, hoje em dia dança é dança e todo mundo se curte e um vai ajudando o outro, vai crescendo, e nisso agrega quem é da dança de rua tá vindo pro teatro e quem é do teatro tá indo pra rua. Quem é da dança contemporânea vai pra rua. E pra mim foi muito bom, assim, eu penei, né, pra dar conta. Mas eu acho que é uma junção muito boa de agregar as pessoas, vir tudo pro centro, mostrar o que a cidade tem. Legal.